A nossa equipe de reportagens nessa noite de sábado está aqui no estádio municipal de Pacajus, João Ronaldo, e com certeza acompanhando todas as emoções da final da 9ª Copa União de Clubes, onde nesse momento estão se enfrentando a equipe do Gama Filho e do Banguê. O placar até o presente momento é 0-0. As emoções estão só começando e você confere justamente agora, nesse momento, pelas lentes de Lucia Costa. Começar aqui com o Cleito. Cleito, um jogo difícil, um jogo que termina agora o primeiro tempo, 0-0, tá pegado, como é que é? O que é que podemos relatar, esperar para o segundo tempo? A gente já esperava um jogo difícil, né? Final não tem moleza, né? E sabia que a equipe dele é forte mesmo, a gente já vem tendo confrontos com ele e sempre foram jogos duros. Mas a gente tem que acertar alguns detalhezinhos. Se Deus quiser, eu digo que vai ser ali um placar apertadinho, mas vai dar certo. Se eles errar, a gente tenta aproveitar para meter o gol e segurar até o final, mas eu sei que a expectativa é de jogo duro até o final. Expectativa agora também conversar com o professor Vilas aí para consertar alguma coisa. É, o professor tá de fora e ele vê melhor como é que tá o jogo, né? Vamos ver o que, que ele vai falar aí e tentar consertar tudo. Conversar aqui com o volante Carlos Júnior. Carlos, o que tá faltando nesse momento, termo do primeiro tempo aí? Um jogo pegado, um jogo bastante disputado, enfim, o que, que podemos relatar? Olha, apesar do jogo estar empatado, certo? O time deles tem mais posse de bola, mas o nosso time é bem agudo, com o Anderson na frente. Falta só trabalhar mais um pouco a bola lá na saída, que eu acredito que a gente chega até o gol. No seu modo de ver, o que está faltando nesse momento para a equipe do Gama Filho se comportar melhor em campo? Como eu falei, falta só ajeitar ali um pouquinho o posicionamento atrás da zaga e dos volantes, sair mais com confiança, né? Parar um pouco com esse chutão para frente. E eu acredito que se sair jogando lá atrás, a gente tem possíveis condições de sair vitorioso. Dá para reviver aí uma semifinal do campeonato para Cajuense, onde o Gama Filho saiu melhor? Dá. O nosso segundo tempo sempre é mais forte. Né? Eu acredito que esse é um fator diferencial do nosso time. Quando o Paulo começa a mexer, o pessoal do banco dá de conta. E vamos para cima, que como eu falei, o nosso segundo tempo sempre é bem mais forte. Olha, nesse momento nós estamos no intervalo do primeiro para o segundo tempo. E as duas equipes, onde vocês conferiram há poucos instantes, né, estão naquela sim de usar através da tática o que está pedindo o treinador nesse momento. O jogo está 0-0. Só ressaltamos aqui que o Gama Filho está em campo com Pedro Carlinhos, que saiu para a entrada de Ronaldo, Gilson, Thiago Costa e Marquinhos. Carlos Júnior, que conversou com a gente, Joab, Eduardo, o Marlon Paulo, para ser mais preciso, também o Anderson e o Igor Itlow. Técnico é o Paulo Magazine. Já a equipe do Banguê está em campo com Alexandre, o Wesley, o Anderson, Bengala e Cleiton, Robertson, Titico, Pelezinho e Dudu. O ataque formado com Léo e Túlio, que deu a vaga para o Eduardo. O técnico é o Avilásio. E com certeza, muitas emoções estão reservadas para o segundo tempo. As emoções da 9ª Copa União, a equipe da TV Guarani, cobrindo tudo aqui na marca da exclusividade. Começar aqui com o Thiago, zagueirão da equipe do Gama Filho. Thiago, 0-0 no tempo normal, agora nas penalidades. Aí é a pura sorte. É, a gente tivemos oportunidade também de ganhar na partida, mas a partida já se foi, 0-0. Agora é pênalti, né? Como você falou, é sorte, mas competência também. Tem muita competência do jogador. A gente estava confiante, assim que o batedor disse que vai bater confiante, com certeza. E é isso, vamos torcer para o nosso goleiro fazer uma, duas defesas ali e a gente completar. Faltou o quê para sair o gol? Mais tranquilidade, mais toque de bola, só isso mesmo. Começar aqui com o treinador do Gama Filho, Paulo Magazine. Paulo, um título que você há muito tempo, né, estava esperando e finalmente saiu. Graças a Deus, é o 34º título. Com muita garra, com muita luz. O pessoal do Gama Filho nos deu total apoio. O meu grupo foi muito fiel. O meu grupo sem estrela, mas com homens, com determinação. Nós chegamos lá, bola na trave. As coisas são muito difíceis, mas Deus é fiel. Nós acreditamos que todo aquele que pede com fé receberá. E nós pedimos: Senhor, nos concede, abre as portas. Ilumina-nos para que nós podemos receber esse título. E ele nos concedeu. Gol suado,
gol chorado, título abençoado. Esse vai ficar para a minha história. 34º título. Esse vai ficar na história. Obrigado, povo de Pacajus. Obrigado, torcida do Gama Filho. Obrigado, diretora, aos diretores. Obrigado a todos que nos deu a condição de ser campeão. Conversar aqui com o treinador da equipe do Bangu, é Vilazo. Vilazo, o time se comportou bem no tempo normal, mas pênalti à letoria, né? Boa noite. Pronto, boa noite, Chico. Neto. Chico Neto, primeiro parabenizar vocês para estar nos apoiando no subúrbio. Foi uma partida espetacular. Como desde o início a gente vinha falando, não tem favorito. E nos pênaltis nós não fomos felizes. O professor Paulo foi mais feliz e conseguiu um grande título. O que faltou para a equipe do Bangue o tão esperado gol? É, a conclusão, né? Assim, a gente jogamos melhor, eu acho. Vocês que estavam assistindo também viram. A gente desperdiçou as oportunidades e fomos castigados nos pênaltis. Pênalti é uma loteria, né? É verdade, parabéns então, mas pela competição em si, onde a equipe do Bangue, né, se saiu muito bem nessa competição, não foi campeão, mas são detalhes. Você acompanha o Campeonato Pacajus muito mais que eu, é um pessoal que realmente apoia o Campeonato Pacajus, parabenizar a direção do campeonato, vocês que faz com que a gente venha de sair de Fortaleza, venha até aqui engrandecer cada vez mais, não só eu, mas todo o grupo, todo o pessoal que faz o futebol de Pacajus. E tá de parabéns a todos. Começa aqui com o atacante Léo. Léo, o que faltou para a equipe do Bangui nesse momento? Gama Filho foi campeão nos pênaltis, enfim. Pênalti é loteria, são detalhes, enfim. O que podemos falar? Não, o que eu tenho que falar é que nosso time jogou, batalhou. Infelizmente não deu, foi para os pênaltis. E isso aí, pênalti é loteria. Acontece, futebol acontece, né? Profissional também acontece. Isso aí, nós somos amador. A gente se comportou muito bem naquele momento. Faltou o tão esperado gol, Léo? A gente atacou o time. Primeiro tempo só deu a gente. No segundo também a gente cresceu mais, evoluiu mais no segundo tempo. A gente teve uma chance, não matou. Isso aí era detalhe. O jogo era detalhe. Hoje o jogo, Bangue e Gama Filho, dois times grandes aqui no Pacajus, só tem que dizer, é agradecer o time do Bangue, entendeu? E vai pra frente. Essa aqui, ele que lida com esporte amador, acima de tudo, Tony Pereira, que tem só nada mais, nada menos do que 20 anos à frente dessa conceituada emissora, no caso, a Rádio Verdes Mares. Né? Falar do amadorismo é falar o quê? E principalmente aqui nesse município, Tony, boa noite. Falar que no esporte o investimento é válido, que o esporte tira do uso de drogas, que o esporte aproxima as pessoas, promove o entretenimento, que o esporte é necessário. No nosso caso aqui, o futebol mais ainda. Uma noite de sábado, estádio lotado, uma bela partida, uma organização impecável, a presença da imprensa aqui através também da TV Guarani. O esporte é tudo na nossa vida, o povo de Pacajus adora esporte e adora especialmente futebol. Eu te pergunto, a questão do amadorismo hoje, podemos considerar uma evolução na questão do amadorismo? Em todas as modalidades, não é só no futebol. O atleta fora do município representa o município, dentro do município ele participa, interage. E eu acho que o esporte, desde o colégio, na sua rua, jogando bila, jogando futebol, praticando esporte, é viável, é interessante e é importante. Aproveitar a oportunidade de conversar aqui com o organizador dessa festa, a festa do futebol, com o companheiro Lúcio Nogueira. Lúcio, um mês e pouco de competição, o que podemos contabilizar nesse período? Boa noite. A volta da Copa, né? A volta do movimento Pacajus, Chorozinho e Horizonte. Nós tivemos uma Copa com muitas disputas dentro do gramado, esperávamos mais o nosso torcedor, mas a Copa voltou, o mais importante é isso, a Copa está de volta. Quero imensamente agradecer à Prefeitura de Chorozinho, à Prefeitura de Horizonte e especialmente à Prefeitura de Pacajus, na pessoa do prefeito Marcos Paixão, que apoiou em 100% tudo na Copa União de Clubes. Eu só tenho a agradecer os clubes, a imprensa de Pacajus, a imprensa de Fortaleza, que apoiaram esse campeonato. E dizer, Chico Neto, que a Copa União está de volta. Vamos esperar, vamos ver quem vai ser os quatro primeiros desse ano aqui de Pacajus. Vamos ver quem vai ser o campeão e vice de Horizonte. Vamos esperar o campeão e vice de Horizonte para em 2017 fazer a Copa União. Só que com uma novidade, Chico Neto. Na primeira rodada da Copa União, eu disse para um colega nosso da TV da gente, que esteve aqui no estádio municipal, que a Copa União seria entregue à Secretaria de Esporte do município de Pacajus. Para que não fosse assim uma coisa minha. Porque nós somos passageiros nessa terra. Mas as instituições são para sempre. Prefeitura é para sempre. Câmara Municipal é para sempre.
Secretaria de Esporte, se Deus quiser, será para sempre. E eu tinha dito, está até gravado lá com meu amigo Ednardo Lemos, que a Copa União seria entregue à Secretaria de Esportes para ficar oficialmente no calendário esportivo de Pacajus. Mas aí o destino é tão interessante que me colocou na Secretaria de Esporte. Quer dizer, aquilo que eu criei, aquilo que eu fiz com muito carinho, com muito zelo, eu vou entregar para a Secretaria de Esporte de Pacajus e eu mesmo vou receber, vou oficializar, vai ficar registrado, cadastrado direitinho como uma competição do município de Pacajus. É um presente que eu estou dando para o município. A Copa União agora não me pertence mais, não tem nada a ver assim, ah, a Copa União Lúcio Nogueira que faz. Não, a Copa União a partir de agora pertence ao município de Pacajus. Acho que é parabenizar, acima de tudo, não só a organização, mas todos aqueles que participaram ativamente no Lúcio. É, rapaz, olha, desde os gandula, dos maqueiros, dos bilheteiros, dos mesários, dos porteiros, rapaz, de todo mundo, dos vendedores ambulantes que vêm para o estádio municipal, faça chuva, faça sol, seja bom, seja ruim, eles estão aqui presentes. É, dos árbitros de Fortaleza, da Federação Cearense, dos árbitros de Pacajus, que apitaram a final da competição e que nenhum time perdeu por causa da arbitragem, a verdade é essa, não teve nenhum problema. Se assim, o Bangue não foi campeão porque a arbitragem não tomou um gol, né? O Gama Filho deveria ter ganhado o jogo no tempo normal. Não teve isso. Foi para os pênaltis porque foi justo. E nos pênaltis quem teve mais competência ganhou. Agradecer a Liga de Pacajus, na pessoa do Cristiano Cortez. Agradecer na Secretaria de Esportes. Agradecer mais uma vez esse guerreiro prefeito Marcos Paixão. Porque só eu sei os investimentos que ele investe no esporte de Pacajus. E que as pessoas estão vendo. Você vê o estádio municipal, eu fico tão feliz. Todo mundo que entra assim, rapaz, tá tão bonito aqui. E a gente fica na arquibancada, no cantinho, a pessoa não está vendo, mas a gente observa. Rapaz, está tão bonito aqui, está tão legal aqui. Então isso é muito gratificante para a administração, para a Secretaria de Esporte, para todos nós que somos de esporte, Chico Neto. E temos isso aqui como uma relíquia, como uma coisa que é como se fosse um pedaço da casa da gente. O estádio municipal é como se fosse um pedacinho, é como se fosse uma sala da minha casa, da sua também. A gente se sente bem estar aqui, então é muito gostoso, é muito gratificante. E agradecer a todos, agradecer a vocês da imprensa também, que deram a maior força à Copa União. Valeu, Lúcio Nogueira, obrigado pelas informações. E assim, encerramos essa matéria, bastante feliz, bastante satisfeito, porque hoje concluímos um trabalho que eu falei há poucos instantes, há mais de um mês, essa Copa União se iniciava. E hoje aqui, o seu término, tendo como campeão a equipe do Gama Filho. Foram essas as informações, com imagens de Lucie Costa, Chico Neto, para o programa Ponto a Ponto na TV. É campeão! Pronto!